Pessoal, chegando agora a visitar aqui seu Joaquim. Olha quem já veio aqui me ver. Pimenta. Estou chegando agora, trazendo aqui umas coisinhas para seu Joaquim, ó. Levando aqui umas frutas para ele. Bora, Pimenta. Bora atrasar no meio da pista. Vai na frente. Tá peleja. Só quer rasgar minha calça, né? Bora. Só quer saber de puxar a calça. E tá redonda. Chega a tá com o bucho redondo. Tá redondinho. Seu Joaquim. Abra aqui pra mim, meu filho, por favor. Pronto, obrigado. Como é que o senhor está? Bem melhor. Aqui a pimentinha. Bebendo água. Buchei. Aqui tá cheiroso. Tá cheiroso, botou perfume. Tomou um banhozinho. Fiquei aí 2 dias sem vir ver o senhor, né? 2 não, 3. 3 dias, né? Eu conto, tá? 3 dias. Meu Deus do céu. Me abandonou, rapaz. Me abandonou, hein? É muita correria, meu filho. É uma vontade grande de vir aqui. Ó, deixar ele no chão aí. Tá aqui as compras que eu trouxe pro senhor. Eu quero que o senhor dê uma olhadinha aí, veja aí o que o senhor vai querer comer. Pera aí, Pimentinha. Deixa eu sentar aqui, Pimenta. Aí meu amigo deu uma olhada, tá bom? Desculpa aí eu ter demorado em lhe ver. 3 dias, né? 3 dias, rapaz, olha só. Aí eu trouxe umas coisinhas pro senhor, tá bom, filho? Umas comprinhas. Pode colocar aqui em cima dessa cadeira. Coloca aqui. É. Tem um Danone. Esse caixa aqui é o pelo. Abra aí pro senhor ver aí. Tá fechado, é? É só um nozinho aí. Como é que tá a alimentação de fruta? Tem nada mais? Pode ter uma laranja e eu chupei hoje mais, hein? As laranjas que tinha o seu chupou, né? Pronto. Comprei um Danone que o senhor gosta, né? Danonezinho aí de ameixa. Olha, uva. É, uva. Uva. Aí. Faz quanto tempo que o senhor não come uva? Olha, eu tô demorando em São Paulo. Quando morava em São Paulo? É. Eita, mas faz tempo de marro. Muitos anos. Eu vou aquela pretinha. Aquela uva que sem semente, né? É. Uma pretinha, sei qual é. Que suco pro senhor fazer? Limão. Sucozinho aí, fazer que suco. Gostoso aí, tem vários sabores. Quero que é pro meu querido se alimentar bem. Mesmo num dia que eu não puder vir, mas você tem o que comer. Que é isso aí, ó. Foi isso aí que veio aí. Esse negócio aqui é de molho, né, macho? Que será isso aí? Você sabe o que é? Sabe não? Nunca comeu não isso aí, ó? Não. Nunca comeu? É isso, sei lá. É não, meu filho, é kiwi. Kiwi. Quase igual que isso. Nunca comeu não? Que é a banana. Banana, é. Banana prata, né? Pois meu filho vai comer kiwi. Se ouvir o que é bom. O bichinho é caro, mas é bom também. Comer os kiwizinhos. Tá? Acostumado a comer só a banana, laranja, né? Essas outras coisas. Abra aí. Tem umas frutinhas aí diversificadas aí que é pro senhor comer cor diferente. É manga verde. Ei. Manga. Mangazinha da hora, hein? Show de bola, meu filho. Olha a laranja. E as laranjas, né? Aí? É. Pode deixar até dentro da caixa mesmo, né? Pode deixar até no cantinho da caixa, a laranjinha. Depois a gente vai guardar de novo aí. Aí tem essa outra, né? Vamos ver aí. Opa, manguinha quase caiu. Fica aqui, manguinha.
Vamos ver aí o que é que tem mais aí pro senhor. Novidade pro senhor se alimentar. Limão para fazer suco também. Limãozinho azedo. Laranja. Laranja? Não, não. Não, olha direitinho. Não quer goiaba. Não, goiaba não. Que é isso, amor? Não, olha direitinho aí o modelo da bicha. Tá sabendo não o que é? Ó. Ela é redondinha, mas na ponta ela é compridinha, ó. E tem um talo. Deixa eu ver. Ó, tem um talozinho. Sabe o que é não? Então pronto, o senhor vai comer pra descobrir o que é. É. Se eu ia falar em pera. Essa aqui é a famosa pera. Essa daqui é a pera. Eu trouxe pro senhor comer, viu? É pera. Aqui, por isso que parece com a laranja, né? Assim, não olhar direito. Mas ela é diferente porque ela tem um colozinho comprido. Essa aqui é a tangerina. E aí, tangerinazinha. É. Tangerinazinha pro senhor chupar. E aí, certo. Deu tudo certo. Graças a Deus. Tem agora tem. Quais que o senhor nunca comeu aí ou não tem costume de comer? Só essas coisas que eu sinto diferentes. É? A pera. E o kiwi. Pois pronto, vamos, tem a faquinha aí, tem? Tem. Arrumar uma faquinha aqui pro senhor provar, um pouquinho de cada um, o senhor vai dizer se gosta ou não, tá bom? Um pouquinho de cada um, eu vou encher a barriga. Pronto, a gente encher a barriga mesmo. Arruma uma faquinha aí pra nós preparar aqui o kiwizinho e também a pera pra ele comer, que não tem costume de comer, vamos ver se ele vai gostar. Vamos ver aqui isso. A perazinha. Ainda tá dura ela. Não. É que essa a gente come assim mesmo, é mordendo a casca com tudo, sabe? Casca com tudo? É. Isso mesmo. O senhor quer partir em pedaço? Então parte uma fatiazinha pra ver. Isso. A gente come com casca com tudo. Feirazinha. Mesmo. Pronto. Veja aí se ela tá docinha. Vou botar açúcar. Tá boa? Docinha, né? Ela tem que ser mais madurinha, né? Ela tem que ser mais molinha um pouquinho, né? Quando ela tá boa mesmo, ela é mais macia um pouquinho. Mas dá pra comer. Daqui uns dois dias. Já tá boa. Uns dois dias tá boa. Vou preparar agora o. Descascar aqui o kiwizinho pra ele comer. Mas o bicho é cheio de pelo, hein? Como aí? É bom. Gostou do kiwi? É bom? Docinho? Demais. E macio, né? Você não tinha costume comer não, seu Joaquim, com kiwi? Esse é pra mim jogar lá fora, mano. É, era. Cadê a semente? Bem pequenininha, né? Sementinha dele, ó, muito pequena. Com semente e tudo. Não, é com semente e tudo mesmo. Melhor do que a pera? Ah, muito mais. Muito mais, né? Foi ligeiro o kiwi. Que bom que o senhor gostou. Ainda tem mais aqui, tem quatro ainda, meu filho. Você quer uma mais duas? Se quiser comer mais tarde, viu? Aí não tem restrição não, pode comer à vontade. Mais tarde vai o. Tem banana, tem. Mais tem manga. Mais tarde vai o. A uva? Ah, o Danone. Danone, né? É. Tem a uvinha aí quando o senhor quiser comer uma uva. Tem restrição não. Essa geladeira é tudo pra geladeira. É tudo pra geladeira, é. Mas em breve vai dar certo. Tá bem pertinho do senhor ir pra casinha com geladeira. Um fogão, vai ter aí as suas coisinhas pra guardar. Quer ver mais uma televisão de 14 polegadas, não tem usada. Televisão de 14? É.
para assistir, né? Desde domingo na Record que eu gosto de assistir aquele programa. Ah, o senhor gosta de domingo, né? É. Domingo espetacular. Hoje assistiu. Esporte, né? Pois é, meu querido. De noite é o Silvio Santos. Silvio Santos. É. Pois nós vamos lutar aí, com fé em Deus, nós vamos lutar para nós conseguir uma televisãozinha pro senhor. O senhor tiver na casinha lá, que já tá bem pertinho. Tá certo, pessoal? Já tá muito perto. Hoje eu já tava conversando com a sobrinha dele. E ela já tá lá organizando a casa. Muito em breve vai ser a mudança aqui do seu Joaquim. Tá dormindo bem, seu Joaquim? Nós dormimos lá para 1 hora, 2 horas. Na madrugada? É. Quando é negócio de 3:30 eu acordo, aí não durmo mais nada. Não mais não? Por que, homem? Sei lá. Preocupado com alguma coisa, sei né? Lá. É não, não? Sei lá. Porque a redução já era. Ah. Mas o senhor tá tomando a vitamina? Tô tomando aquela que você comprou. Só uma vez por dia, né? Agora? Só uma por dia, certo, é isso mesmo. Pois pronto, pessoal. Agora nós vamos. Eu e o seu Joaquim, a gente vai sair. Vou levar ele lá na casa que a sobrinha dele disse que já está preparando para ele, tá certo? A casa já foi desocupada. E agora a gente vai preparar ela para receber o seu Joaquim. Aí nós vamos lá ver como é que tá. Ela tá esperando nós lá. E agradecendo aqui a minha amiga Ofélia do Rio de Janeiro. Dona Ofélia mandou R$50 e eu agradeço imensamente, Dona Ofélia. R$50 que a senhora mandou, comprei as frutas, tá certo? Tá aqui as frutinhas para ele. Muito obrigado a senhora. Tudo isso aqui, tá certo? Essas compras aqui, fruta, né? Danone, essas coisas, Kisuki. Foi R$50 que a senhora mandou, Dona Ofélia do Rio de Janeiro, né? Uma amiga que o seu Joaquim tem aí, que ele não conhece, mas ela conhece a gente e está assistindo nós. Muito obrigado, né, seu Joaquim? Muito obrigado. Deus abençoe e lhe ajude também, Dona Ofélia. Pois pronto, vamos lá, né, olhar a casa? Bora lá. Valeu, minha gente. Até o próximo vídeo.